agora assim, ó. Gente, sou jacaré do rebelde, pronto, eu já voltei de novo pra cantar pra esse povo que acabou de chegar, gente de todo lugar. E eu tiro o chapéu aqui no bar do Joel até a noite findar. E o mamãe, eu te calou, mamãe, eu te calou, mamãe, eu te calou. Oi aí, Zé Maria do teclado é tradição. Onde é que tá o Romário? Me aponto com a céu. Romário, meu irmão, não prometa faltar. Esse brinque na orelha, ele acabou de botar. Vem me avisar que ele tem vantagem. Se fez uma tatuagem, ninguém sabe onde tá. Vieram me usar a tatuagem, eu garanto que ele colocou no canto que ninguém pode achar. Onde é que tá a faca? Me aponta aí do lado. A foto tá levantando, a mão emocionada. A foto da mala é aquela do lado lá. Aquela é socorro, a foto não é essa de cá. Pra movimentar, aí a coisa exata, uma socorro e duas fotos vivendo nesse lugar. O meu nome do senhor, eu também não vou saber. Aí eu tô dizendo que esse aqui é um artista, é um amigo evangelista, é caba namorador. A perna tá arranhada, não sei o que se passou. Ele me falou que saiu pra namorar. A perna arranhada quando ele voltou pra lá. Ele veio me avisar, o que aconteceu foi um coice caburradão e olha a marca onde. É brincadeira, amigo, apenas só tô brincando. Meu amigo evangelista é quase meu conterrâneo. E eu tô notando esse cara de valor, ainda é namorador e eu posso acreditar. Pegou a minha irmã e começou a namorar. Beijo, beijo e beijo pra lá e pra cá. Aí vou lhe avisar, ela agamou por ele, ela apaixonou por ela, ela apaixonou por ele, levou pro quarto. Eu, ela e ele, tirava a roupa dela, tirava a roupa dele. Ele tirou a blusa dela, ela tirou a cueca dele. Aí na hora má, aí deu o segredo, minha irmã meteu o dedo no olho da goiaba. Menina balançando devagar, e o Joel aí filmando, e o barbudinho de lá. Antes de eu terminar, esse aqui não tem novela, tem um nome, favela, mas é time popular, é futebol clube, gosto de andar, e esse cabelo de lascar, jeito de lutador, olha o braço do doutor, onde ele está, pra movimentar, aqui esse rapaz, namora demais, você pode acreditar, doido pra casar, tá aqui no aguenta, não pode ver uma jumenta que ele corre pra pegar. O meu amigo Leandro, esse aqui é vascaíno, olha o tempo de menino, esse cabo é de valor, também namorador, Leandro é popular, é torcedor do Vasco, prometem pra faltar. Pra movimentar, o homem sabe de tudo. Tá um pouquinho barrigudo, mas não tá preocupado. A barriga é o agrado das mulheres desse lugar. Ele vem falar, a barriga satisfaz. E aí vem a gostar do peixe que a barriga dele faz. Olha lá. E o machinho lá no balcão olhando pro lalá. Aquela mulher de preto, me diga como é que é. É a tia do Joel ou é a dona do bar? É a mãe do Joel, por isso eu quero salvar. Sua mãe, o nome dela, falta não errar. Dona Liomar, quem está aí presente? Alegre, sorridente, seu marido, onde está? Seu pai veio aqui, me diga por não errar. Pra reforçar, aí é dona Linha, cadê seu andogadinha que eu não vi ele chegar? Deixa eu ir do lado de cá, fala com ele.
Senhor, o nome do Senhor. E aí, pra reforçar, é meu amigo miúdo, que está aqui, sabe tudo, pelo jeito, tempo de olhar. É trabalhador, pode acreditar. Trabalhou de vaqueiro na fazenda de Oscar. Tirava leite da vaca e gostava de mamar. Leite no peito da vaca, para a ressaca passar. Outro deu azar, foi fechou o olho. Quando foi mamar na vaca, errou e mamou no no balcão, é a dona Guiomar, ela que comanda o bar, pessoa inteligente, vem pra toda a gente, pro povo que vem pra cá. Dona Guiomar, deixa o caderno preparado pra anotar os fiados que o povo vai deixar. Tava ali comendo quieto, mas já veio de lá pra cá. Tá de barriga cheia, não vai se prender pro bar. Pra movimentar o meu roteiro, resolveu comer primeiro pra dar força pra falar. Eu fico calor, eu fico calor. E cadê o cabeção? Cadê o Oswaldão, meu amigo? Cidadão, tá comendo também. Tá certo, tá tudo bem, deixa o homem almoçar. Ganhou o do Joel, todo mundo vem pra cá. É pra almoçar jantado, pra tomar uma pinguinha, passar a noite do dia escutando o som do mar. Pra movimentar, fica tudo animado, depois fica fiado, não sei quando vem pra cá. E através do refém, Paulista, devagarzinho, onde é que tá o Lourinho? Cadê? E a nossa vereadora? Cadê ela? Onde tá? Olha aqui, já tá presente a nossa amiga Luzinha. Aí com alegria tá aqui Orlandinho. E também o seu filhinho, que é espetacular. O do lado de cá, esse não demora. Quando eu sorri, aquele chora. Aquele quer mangar. Esse mangando dele, aquele só quer olhar. Pra movimentar, aí entrou na linha. Esse aqui pega a galinha pra este mantelar. Olha aqui o Oswaldão, o homem do cabeção. É o pai desse povão, e por isso ele vem me falar. Meu amigo Chico Tonho, é esse do lado de cá. Ele grande e eu pequeno, a diferença é de lascar. Vou lhe avisar, e eu vou botar o oi, um argumento pra nós dois. E amanhã eu vou não é brincadeira não, é meu amigo Dedé. Eita, menino de fé, pelo jeito é tudo olhar. Menino de gente boa, espetacular. E é namorador, ganadinho pra pegar. Pra movimentar, namoro e é exato. É o ureia de rato, põe em cima do carro. Foi ele que me avisou que tu andava com ele. Arranjou a namorada e tu foi tua dele. O costume dele é aí nessa barata de tomar namorada do povo desse lugar. Vou lhe avisar, aí ninguém aguenta esse mau argumento e ele conseguiu tomar. Agora eu me proponho, meu amigo Chico Antônio arrumou a namorada, a famosa cacheada, ninguém sabe onde ela tá, pra acabar de combinar. A mão ligeira, ela foi pro Rio de Janeiro e eu chico. E através do refém, pelo jeito, condição, não é brincadeira não. Eu falo agora, pelo jeito, que eu demoro, me diga como tá. Meu amigo Arinelson, que acabou de chegar, mas antes de eu terminar, esse é meu fã, só faltou o Edivan, mas tá perto de chegar. O calor da vaquejada, pelo jeito tudo é certo, o prefeito Oswaldo Neto e o Oswaldo também.
aqui também. Aí devagarzinho, meu querido, olhadinho, a vereadora Luísa. Aí com alegria, Luzia, quero abraçar a presidenta da Câmara e você acabou de chegar, pra acabar de ajeitar. Todo de vermelho, pensei que ser bonito é feio, mas acabou de chegar. Oh,